O doido maluco, mano. Ué, deixa o like e se inscreve no canal. É sempre isso, mano. Eu só sou inocente quando eu gravo. Quando não estou a gravar, eu sempre é impostor. Incrível. Não vou falar nada. E é o seguinte. Neste vídeo, eu simplesmente vou jogar sem falar nada. Agora eu tô em dúvida. Qual é pior? Ser impostor e não falar nada? Ou ser inocente e não falar nada? Não, mano. Foi ele, mano. Mão começou. Tá. Bota em azul escuro. Galáctica. Você está suspeito, hein, Galáctica. E a galera só... Mas bora ver, né, mano? O que isso vai dar. Bora ver o que isso vai dar, né? Será que é ele? Ou será que não? Cara, que cor. Mas é ele. Porque, mano, quando o cara quica e vocês votam e ainda aparece lá os votos, que é o cara. Se isso ficar parado, olha esse número perfeito. Não. Oceano. Ele vai suspeitar de mim, quer ver? Eu só tô sentindo na... ele suspeitar de mim. Sabia. Sabia que ele ia votar em mim, mano. Yasmin. Ah, Yasmin top. Sabia que o Ciano ia suspeitar de mim. Velho, skip logo. Vê que é skipar, filho. Ah, é? Eu tenho que votar, né, mano? Eu tô suspeitando desse Ciano. Que mesmo ele falando que ela podia ser... que o cara podia ser impostor, ele falou do nada. Né? Peraí, Jota. Galera, tive que pausar aqui o vídeo, né? Porque tinha que fazer um negócio aqui. Aí o Ciano, eu sabia que ele ia votar em mim. Ele tava suspeito mesmo. Mas isso... eu tava suspeito pra ele. Oh, meu Deus. Eu não tava falando nada. Galáctica. Acho que provavelmente o padre é suspeita dele. Olha aí, ó. Ele tá acusando geral, velho. Botando aqui. Esse ano, velho. Ele tá acusando geral, velho. Como assim, não?
suspeitando desse ciano. Por que que o branco votou no Stark? Ô meu, cara, esse ciano, se ele apertar agora, velho, esse maluco vai estar de sacanagem. Ah, agora é outro. Isso aqui é chat ou é Among Us? Pelo amor de Deus. Olha, eu falei. Falei que ele é suspeitado branco, ó. Por quê? Votou no preto. Isso tem nada a ver, velho. Nada a ver. Aí, como não é ele, se não for ele, aí vão acusar ele. Aí vai sobrar só os três, velho. É esse ciano. É esse ciano. É esse ciano. Agora vão acusar o preto. Ninguém fez teste. Olha, ninguém suspeita do ciano. Agora o ciano vai votar no preto. Quer ver? Ciano não é de Deus, não. Poxa, tá suspeito. É esse ciano, velho. É o ciano. Peraí, tem roxo ainda? Ainda tem roxo? Tem. Yasmin vermelho. Ninguém fez teste. Os caras, eles acham que Among Us virou chat, né? Pra eles fazer essas coisas aí. Ficar só mandando no chat, não faz teste. Se vê que como tem pouca gente, eles não tem opção, né? Roxo. Preto, ponto final. Véi, eu tô sentindo que é esse vermelho. Que o vermelho, ele está quieto igual eu. Vermelho, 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 vermelho. Gente, botar no vermelho. Vermelho, botar no vermelho. Que o meu nome é... Ninguém quer saber, Yasmin. Ninguém quer saber, mano. Que o meu nome é Yasmin. Um Y minúsculo. Yasmin, ninguém quer saber. Mano, esse vermelho. O bicho acusa o preto. E na hora da skip, que isso? Vamos ver esse roxo. Esse roxo tá com... Olha esse vermelho. Pronto pra atacar o preto, ó.
atacar alguém. Oi, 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 oi. É bem essa angina. É esse vermelho, ó. Ah, é, conseguimos. Ganhamos. Bom, a gente ganhou. E o outro? Ah, mano, eu tava achando que era o vermelho. E foi isso. Falou, galera. Tchau.